Hoje é dia de praia, eu vou fazer a mochilinha do Arthur, quer dizer, a bolsa, né, filho? A gente faz uma bolsa grande, com muita roupa. Mentira. Mas eu já vou separar tudinho dele. As roupinhas que eu levo pra praia, as comidinhas que a gente vai levar pra praia, pra dividir com vocês aqui no canal. Onde a gente vai, pequenino? Lindo que eu sou, mamãe! O quê? O quê? Preguiçoso! Lindo! E como o Arthur tava no berço, eu sei que vocês vão perguntar. O Tuca dorme no quarto dele? O que que a gente fala? Você dorme, filho, no teu quarto? Não, eu durmo com a minha mamãe, que a minha mamãe gosta de dormir com eu. Eu tenho um bercinho no quarto. E o Arthur dorme lá nesse bercinho do quarto. Não é, filhote? Carinha de sono do dia, de bom dia. Já que aí quando eu acordo às 7 da manhã, 8 da manhã, a minha mãe bota eu no cama e eu durmo mais até 10 horas da manhã. Não é, filho? Como é que manda beijo? Dá um pouco pra luz aqui que já tá no escuro. Manda beijo. Banheiro! A mamãe tá de destruição pra amanhã. Nem vou aparecer mais. Só na hora da praia. Fala, mamãe, mamãe, mamãe. Gostoso. Eu vou começar mostrando da necessaire, né? Que eu já separei aqui. É shampoo, que lava cabeça e corpo. Creme pro corpo. Um perfuminho pra quando sair da praia, né? É, durante a praia eu levo a proteção solar, então assim, o Arthur já vai com uma proteção maior. Eu boto esse 60 e aí ele vai, sai de casa com proteção, né? Aí chega lá, o tempo de montar as coisas, daí eu reaplico. Esse daqui é o que eu levo comigo para a praia, é o que vai comigo. Esse aqui fica aqui junto com as coisinhas dele. Então, esse aqui é o que fica e eu reaplico na praia. É, a nível de medicamento, o que eu levo é Ixizine, que é pra, sei lá, alguma possível reação alérgica que possa acontecer lá, eu tô sempre preparada. Soro fisiológico, né, pra limpar o olho ou qualquer coisa assim que possa incomodar. É, aí levo o repelente, né, que eu acho importante. E caso ele ainda seja picado, olha que bacana isso aqui que eu comprei fora, que dá uma aliviada na mordidinha da picada. O Arthur foi picado durante a vida 3 vezes. Isso aqui alivia muito, e aí chega a não incomodar aquele vermelhão que fica da mordida de mosquito, some, enfim. Eu já falei, né, do banho que eu dou depois da praia para não vir com água salgada pro corpo. Aí, enfim, eu levo esse kitzinho exatamente por isso. Perfume, pentezinho de cabelo e tal, para ele já vir mais limpinho. Lenço umedecido para trocas de fralda. Creme para troca de fralda, né, de assadura. Fraldas eu levo só 3, ele já vai com uma. Chega lá, eu prefiro usar a sunga de praia. Eu não uso essas fraldas de molhar, né? Nunca cheguei a usar, então eu prefiro a sunga. Acho que ele fica até mais fresquinho sem a fralda na praia. Fica com a sunga. Mas eu levo de qualquer forma para de repente trocar quando ele não entrar na água ou para ele usar na hora da volta, tá? E a suja que a gente tira, ou qualquer peça molhada e tal, acho interessante levar esse saquinho plástico aqui. Eu comprei até nos Estados Unidos, ele tem até um cheirinho para as fraldas de cocô. E eu achei bem interessante isso daqui, vai penduradinho na bolsa, enfim. Essa é a necessaire do Arthur. Bem, de brinquedinhos, o que eu tô levando? Eu levo sempre assim, 4 bonequinhos, 4 barquinhos, que daí eu sei contar pra hora de voltar, não esquecer. 4 potinhos. Daí eu não esqueço, entendeu? Esses bichinhos todos aqui que eu tô mostrando pra vocês, eu comprei nos Estados Unidos. Não sei se vocês lembram do programa que eu fiz na Macro Baby. O link vai estar na descrição do vídeo. Foi quando eu fiz o enxoval dele. Esse outro kit aqui foi um kit muito baratucho da cidade. A gente comprou nossa cidade. A minha cunhada foi lá um dia comprar algumas coisas.
E aí ela trouxe isso aqui pro brinde de aniversário da festa do afilhado dela. Eu achei muito legal porque foi muito baratinho. E é um kitzinho de praia, tá vendo? As coisas entram aqui. E o Arthur adora, porque ainda tem esse negócio que faz bolha de sabão. Eu acho que a praia e o banho geralmente são lugares que eu boto sempre essas coisas porta se divertir, uma bolha de sabão. Aí eu levo tudo dentro desse saquinho aqui de plástico. Vou até botar o link das meninas que fizeram para mim um kit inteiro. É organizer, alguma coisa assim. Tá aqui o link para vocês. Um kit inteiro para viagem, que eu usei inclusive para ir para Portugal, uma coisa mais linda que eu fiz. Eles fazem tudo personalizado. Deixa eu até mostrar aqui as coisas que Tá ele tem. vendo? Olha aqui. Essa é uma das coisas que ela fez. Aqui também, olha. Outro saquinho. Com o nome Tem dele. muito mais que isso. Tem umas organizações também de ninja para dentro da mala, além dessas necessárias. Muito legal, muito legal. Enfim, além desses brinquedos, então, eu levo uma boia também. Essa também comprei no enxoval que eu fiz lá na Macro Baby, tá? Comprei isso também, foi lá. E tem uma capa com proteção UV, tá vendo? Que fica aqui em cima. Além disso, para diversão, o que eu levo é uma boia que dá tanto para ele dormir quanto para ele ficar, né, com água dentro e tal. Mas isso como a gente tem barco, fica lá no barco direto. Vocês vão ver durante a filmagem, porque eu vou filmar lá também. Aqui é a malinha que eu vou levar de roupinhas, assim. Eu levo geralmente duas blusinhas, uma com manga, outra camisetinha, pra ter lá na praia, caso bata um ventinho, enfim. É um conjuntinho pra volta, né? Que aí eu dou banho nele e tal, ele já vem arrumadinho. O paninho do sono, esse paninho do sono, gente, ele é famoso. Todos os netos da minha sogra têm o paninho do sono. Ela faz um conjunto com vários paninhos bordadinhos e desenhados e tal. E o Arthur, assim como o Vitor, inclusive, pegou essa mania de dormir com esse paninho. Então, se o Arthur for dormir, ele tem que ter esse paninho, gente. Uma mantinha, tá? A manta serve pra volta ou até mesmo na praia pra forrar algum lugar, enfim. Toalha. Eu tô levando um roupão. Tá? Com capuz, como eu falei, no barco às vezes venta muito pro trajeto de ir e voltar, então isso é importante. E a toalha pro banho, né? Depois, essa daqui, quem bordou, aliás, quem faz muitas coisas para mim é a Tudo com Nome. Inclusive, eu quero botar as redes deles aqui também, porque todas as coisas personalizadas do Arthur eu faço com a Tudo com Nome. E isso aqui, olha que linda essa toalhinha. Tem até rabo, gente. A coisa mais linda, Arthur, aqui. E tá personalizada, acho fofas as coisas personalizadas. E a sunguinha de praia, como eu falei, eu não boto a. Não tenho o hábito de usar a fralda de água, né? Eu uso a sunguinha mesmo. Agora tudo isso vai pra dentro da mala. E vamos lá praia. Oh. Vamos lá, já separei aqui. Aqui, água, pra eu botar chazinho. Acho que eu levo chazinho gelado. Esse chazinho aqui eu comprei em Portugal um monte, gente. Olha aqui, ó. Tem esse de chá de plantas, esse que a gente quer livre para gases, esse para bom soninho e esse de funcho, que foi o que eu botei, que ele acha bem gostoso. Deixa aqui, água fresca. Aqui no pote tem morango picadinho, mamão picadinho e aqui embaixo uns biscoitinhos de aveia que ainda vou mostrar para vocês aqui no canal como eu faço. Aqui tá o almoço dele, é um pote térmico, tá? Colherzinha. Lencinho pra limpar a boca. E esse é um babador descartável. Geralmente, quando eu passei com o Arthur, eu levo o babador descartável, que é bem útil. Mas não sei se eu vou usar na praia, porque lá eu posso lavar, enfim, mas eu gosto de prevenir, tá? E a bolsa térmica. Vamos montar assim? Vamos passear no barco. Vamos pá? Praia não é bebê. Aí a gente estava reaplicando, eu e Suzana estávamos reaplicando proteção solar no Arthur. Gracinha. Então, a hora do almoço. Eu levei batidinho, tudo no liquidificador para ser mais fácil de transportar. Tem frango desfiado aí, com espinafre, batata doce, chuchu. E tinha um pouquinho de abóbora também, gente.
gente, olha isso, que lindo que meu pai mandou fazer. Suzana, Vitor e Arthur. É. Quer linguiça, cara? Quer linguiça? Eu quero. Eu não entendi. Comendo linguiça, Kiki? Uh-huh. Se engorda. É? Tô de dieta. Tuca! Tá bom aí, meu amor, paia! Aqui, Vitor! Caraca! E aí, pescador? Olha o bichinho, gente. Foi um dia muito cansativo. Que coração. Eu mimi minha mãe. Olha. Eu fiz uma listinha, assim, de coisas que eu acho super importante levar pra praia, pras crianças, sabe? Quando você tem um pequenininho, assim. Vou dividir com vocês aí. Olha só. Espero que tenham gostado, tá? Um beijo bem grande e aproveitem esse sol que anda fazendo por aí. Beijinho! Beijo. Olha a praia que causa maquiagem. Tudo relaxado. Praia da Canseira. Vai dormir bem a noite toda.